Interessados em participar do Enem 2022. Tem até sábado agora para fazer a inscrição. Franciele Cardoso já vem ao vivo com a gente trazendo os detalhes para a gente. Fran, vai lá, todo mundo de olho no Enem, hein, Fran? É isso mesmo, Alexandre. Bom dia para você, para quem nos acompanha. Quem quer fazer o exame nacional do ensino médio tem que se apressar aí porque está acabando o tempo para fazer a inscrição. Primeiro é preciso acessar a página www.enem.inep.gov.br/participante. Essa é a página que preciso acessar para quem quer fazer a prova do Enem, quem quer fazer a inscrição. No momento da inscrição, você escolhe se quer fazer a prova de ou a prova no local presencial, a prova impressa. Importante frisar que quem escolher a prova digital não vai poder fazer a prova em casa, tem que ir mesmo assim em um local de prova para realizar o Enem. Na hora da inscrição, você também escolhe se na prova de língua estrangeira quer responder as questões de inglês ou de espanhol. E também pode colocar lá se precisa de algum tipo de acessibilidade, de algum atendimento especial. A taxa de inscrição, Alexandre, é de R$ reais. Este pagamento pode ser feito por pix, cartão de crédito e também boleto bancário com vencimento até o dia 27. Mas as inscrições encerram no dia 20. Atenção! E aí você fazendo a inscrição até o dia 20 consegue fazer o pagamento até o dia 27. As provas acontecem nos dias 13 e 20 de novembro e aí, né, é aquele sufoco. Tem redação no primeiro dia e tem a matemática, as exatas no segundo dia. É se preparar, tem tempo ainda e vai aí com fé, né, estudando bastante, né, Alexandre. Volto com você no estúdio.